gente acha que tem uma juriti por aqui. Eu já procuro. Ela tá cantando, quando ela tá cantando é porque ela tá em ninho. Ei, de pia ali, rapaz. Olha o ninho dela ali, ela tá no ninho. E aí, juritizinha? Eita, eu tô aqui no meu ninhozinho, tô de filhote. É mesmo? Eita, mas você é danada mesmo. A juritinha fez o ninho e tá de filhote novo. Olha aí, como a bichona é grande. Aqui eu tô em segurança, tô pertinho da sua casa e você vai me proteger. É, pode confiar que eu protejo mesmo. Oh, beleza, agora eu vou dar uma saidinha. Eita. Eita, a bicha saiu, olha. Tá de fiote novo, tem nós dois. Oh, beleza! Que coisa boa! Agora ficou bom!